Mão à noite. Eu sou o Mico de Grosso. Eu sou o Mico de... Mico de... Hino, hino, hino. Começa agora mais uma edição do Jornal ao Contrário. Presidente do Flamengo, da camisa do time ao Papa. Presidente do Flamengo, da camisa do time ao Papa. Não servia como prostíbulo nos Estados Unidos. A menina servia como prostíbulo nos Estados Unidos. A raia tem quadrilha da AIS. E leis não do mais mani do bichinho. É, Vitor. A raia tem quadrilha de dois. Leis não do mais lindo bichinho. Exclusivo descoberta cura da Calmice com essa máquina que faz cabelo nascer bigode estranho. Máquina que faz nascer cabelo. Aqui está o voluntário. Inacreditável. Isto é incrível. Meu Deus. Nunca vi isso. Nossa. Caraca, velho. Caraca, velho! Cara essa! Mônica, nós! É com vocês! Última notícia! Homens mais negros fazem sucesso, diz estudo. Boa noite. Muito bem.